passar pra onde? Ah, vai passar onde? Quase que ele consegue passar, senão essa volta vai pra cá. Aí eu tenho que conservar ele e botar pra cima. Agora, vou descer o carro do que aí, ó. O carro de outro carro. Virou o quê? O carro de outro carro. Cara? O carro de outro carro.